Hoje eu tô cansado. Comic Con Floripa, vai sair vídeo. Já tem uns vídeos lá no Dois Quadrinhos. Então eu tô meio acabado. Mas também tô emocionado! Olha isso! Deve tá maior. Dá pra ver tudo a caixa? Produção, tá grande, né? Tem que ser assim, ó. Por partes. Aí a gente vai mostrar detalhes. Tô emocionado. Roda a vinheta! Bom, primeiro, que bela caixa, hein? Olha esses detalhes aqui. Cada joia do infinito. Um detalhe pra caixa, vem zoado. Mas tá bom, não me importa esses detalhes. Bom, vou ter que tirar o bicho do chão. Então, eu trouxe uma câmera de apoio pra me auxiliar a gravar esse tirando a caixa. Nossa! Olha o tamanho do bicho. É a Torre Eiffel! Ó, ganhei. Um pôster bem maneiro. Ó. Mentira, foram dois. Ó. Uhul! Aí é o seguinte, ganhei um botão. Que eu vou mostrar dessa câmera aqui. O meu botão que vai pro meu casaco, que tem muitos botões. Olha só. Ó. Bonito, né? Muito da hora, muito da hora. Deixa ele aqui atrás. Vamos pro prato principal, não é verdade? Porque a gente, né? Vamos pro esse homem maravilhoso aqui. Não vou dar spoiler do filme, não. Não vou falar do filme, vou mostrar só a peça. Meu Deus, tá calor aqui. Tô aqui com a produção. E nós estamos com calor. Que é piada, hein, gente? Que amor. Estamos todos na expectativa, não? Estamos tenso aqui porque é muito valioso isso aqui. Ah, e eu vou dar um spoiler que vai ter um tirão da caixa outro esse mês aí, viu? De uma das reservas. Até não queria que chegasse agora porque estamos sem dinheiro. Bom, vamos lá, né? Vamos pro prato principal aqui, né? Nossa! Tão grande que eu vou botar no chão e ir montando aqui em cima da mesa. Porque aqui é apertado, né, gente? Então vamos começar pelo que eu creio que seja a base que a gente coloca aqui. Estamos entendendo? Até o final do vídeo vai ser isso, gente. A preda da preda. Nossa! Estamos com um problema aqui. Achei. Nossa senhora! Então, fogo. Que eu tenho que achar o encaixe. Cadê? Vamos fazer o seguinte, tem outros dois. Vamos tentar. Estamos com problemas técnicos. Ué? Entendendo. Tá encaixando. Tá esquisito. Ele não tá encaixando. Ou eu sou muito burro, que é muito, muito provável. Ou esses encaixes não estão muito bons. Um foi. Pera aí, um foi. Tá, então me restam dois. Esse só pode ser aqui, mas tá meio torto. Tão meio tortos os ferrinhos aqui. Peraí, só um minutinho, Thanos. Esse aqui tá difícil, gente, porque eu não tô achando. Tem baterias aqui, eu não sei nem fio. Não falo na caixa. Aí, ó, tá vendo como encaixa fácil? Tinha aqui que veio quebrado, ó. É uma pontinha de algum do foguinho aqui, ó. Ó, tá vendo? Tem três baterias aqui. Não veio o manual. Tem nada aí no pôster não, produção? Estamos tendo problemas. Não veio? Esse aqui, ó, tá retinho. Aí esse aqui encaixou beleza aqui. Aí esses aqui... Aqui, ó, teoricamente é um encaixe, mas ele tá meio tortinho. Vou
Oh, meu Deus. E onde que eu coloco a bateria? Opa. Ah, menos um problema. Estamos realmente com problemas. Pera aí. Ah, tá. Pera aí. Vamos colocar essas baterias. Vamos enfrentar o problema de cada vez. Vamos solucionar esses problemas. Poxa vida. Tá sendo um... Você tá sendo um vilão, hein, seu Thanos? Meu Deus. O que que eu faço? Não tem nem indicativo de positivo e negativo. É, né, gente? Vamos... Nossa, que horror pôr isso aqui. Gente do céu. Hoje... Vou te falar pra você, hein. Vou te falar pra você, hein. Tô brincando. Hoje tá osso. Vamos ver. Não. Vai ser o contrário. Olha aí. É meio esquisitinho isso aqui. Nossa, é muito sutil. É muito sutil. Tem muita luz aqui pra perceber. Tá, mas um problema menos. Ó, tá vendo? Viu como é que encaixou fácil? Agora esses dois estão mais tortinhos. Eu vou imaginar que esse seja aqui. Porque é o que... Eu tentei endireitar, deixei reto. Ah, viu? É o que deveria ser feito? Não, deveria levar e trocar, né? Mas... Te comprou esse aqui, vai lançar esse personagem mesmo, pra venda? No terceiro trimestre, é isso, dá pra setembro. E aí venderam pouquíssimas peças desse aqui. Yes! Uf! Por um momento achei que não ia dar certo. Se não sou eu e minha boca, hein? Entendeu? Entendeu? Ó, gente, olha isso aqui, gente. Isso não é lindo? Isso não é de... Isso aqui não é de Deus? Isso aqui é de Deus. Deixa eu contemplar um pouco. Ele tá bravo aqui, hein? Ó. Tá bem expressivo. Nossa. Músculos torneados. Vendo músculo. Adoro vendo músculo. E o tecido não é tecido, mas é tão bem feito, meu. Essa aqui, os detalhes, a bota suja. Lembra no vídeo passado que eu comentei? A base preta é legal, ela é firme, mas é legal botar na preda, no toco, não sei o que lá. Então, isso aqui. Inclusive a Iron lançou o Pantera Negra e o Killmonger, né, que é o vilão, em cima de uma preda, assim, ficou da hora pra caralho. Alguma partezinha aqui, ó, veio porque veio peça que veio quebrada na caixa. Então, ó, Iron, queria dizer não, mas vou deixar passar dessa vez. Agora eu vou falar um negócio, hein. Que tamanho de peça. Foi a peça mais cara da Iron, foi mais cara que o Hulk. Eu não lembro se foi mais cara, mas o Hulk também tá enorme, né. Tem mais uns detalhes. Mas essa aqui, vamos ver a manopla. Tá bem maneira. Tem esse lance de acender. Que eu vou ter que mostrar tudo, né? Olha isso. A expressão dele tá bem maneira. Detalhes. Eu não fiquei muito feliz com o detalhe do pé do Hulk, lembra? Mas os fogos. Olha só que legal como tá melhorando. Os outros dois personagens que eu reservei esse ano, 4 personagens. Foi o Hulk, o Thanos e mais dois que eu não vou falar, que vai ser spoiler nos próximos vídeos. E todos esses personagens são grandes. É, e todo trabalhado, não só a base, né? Bom, eu tô achando muito legal. E eu vou fazer um vídeo falando de Vingadores com spoiler, que provavelmente já fiz. Enfim, tô gravando junto com esse aqui, então Thanos, tudo bem. Peguei o Pantera Negra, né? O comics. Aí veio na base preta, aí foi o Pantera Negra na preda. E tá muito maneiro a posição dele, enfim, é muito mais legal assim com a preda. E aí deu vontade, mas aí eu ia ter que comprar o Pantera Negra e o Killmonger, né? Porque forma o negócio junto ali bonito, igual eu queria comprar o Thor. Só que aí o Thor, eu vou gastar um dinheiro e vou sair da minha linha, meu raciocínio de ter a linha comics. E eu já tenho o Thor da linha comics também, que eu mostrei no vídeo do Hulk. Então, nossa, quantos problemas, hein, gente? Estando com tantos problemas de vida, hein? Oh, meu Deus. Mas a gente tem que se abdicar pra ter bonequinho, né? E hoje eu descobri, por sinal, que ele não pode falar boneco. Dentro lá da Iron, não pode falar boneco. Que eu falei do boneco. Aí ele falou, não pode falar boneco.
Por que ele vai falar boneco? Eu falo boneco, é. Eu comprei, tô pagando, tenho um monte de boneco lá em casa e foda-se, eu falo o que eu quiser. Não, é colecionável. Eu falei, você também não é funcionário aqui. Você é colaborador. É só eufemismo. Isso aí é colaborador, não é funcionário, é. Funcionário. Tá colaborando com seu patrão viajar de jatinha, isso sim. Ei, meu Deus do céu. Eu falo boneco e vou falar boneco. E vou dizer mais. E falo também hominho. Eu compro boneco e hominho. Action figure, colecionáveis, nada não. É boneco. É boneco. Bom, é isso, gente. Feliz. Espero que vocês tenham gostado dessa linda peça maravilhosa. Que trabalho, hein, gente? Que trabalho que deu. Vai dar um trabalho pra editar, porque eu achei que ia gravar rápido. Mas esse aqui foi um desafio. Foi. Eu tentei encaixar a Guerra Infinita, mas não é Guerra Infinita. É que tem os quadrinhos que é Desafio Infinito. Eu não lembro. Minha memória é uma bosta. Então é isso aí, gente. Vou ficando por aqui. Lembre-se, se gostou, dá aquele tapa no dedão também. Lembre-se de se inscrever no canal. Inscrever, comentar aí o que você acha que eu tenho que tirar da caixa. E claro, sempre compartilhe se você gostou, certo? Então tá bom, Martinho da cara. Foi que eu tô cansado, então não dá pra ser tão retardado quanto eu costumo ser, porque na verdade não é só retardo, é felicidade. E eu tô muito feliz, muito feliz. Se você não viu o vídeo com a minha opinião sobre o filme, clica em algum lugar que vai aparecer, certo? Vai estar aqui no anteriores. Vou ficando por aqui, gente. Até assim, ó. Abraço!